Gente, acabou de acontecer uma coisa muito estranha aqui no meu mundo do Minecraft. Do nada, uma prisão estranha demais acabou de aparecer aqui no meu mundo. Eu não tô entendendo nada. Essa prisão aqui apareceu e tá cheio de policiais aqui. Ai, ai, ai. Eu não sei o que tá acontecendo, mas eu quero muito descobrir. Oh, caramba, aqueles policiais com uma prisão do lado da minha casa. Ai, caramba. Mas agora eu quero muito saber quem que tá preso naquelas celas ali. Será que são monstros? Será que são pessoas? Eu não sei quem que tá preso lá. Você sabe se tem alguém preso lá? Ai, deixa aí nos comentários qual é a sua opinião. Quem você acha que tá preso naquelas prisões ali aqui no Minecraft? Mas antes de a gente já tá conferindo o que tá acontecendo, já vai deixando aquele like, se inscrevendo no canal e ativando o sininho de notificações pra receber todas as aventuras novas. E também me segue no Instagram, que tá aparecendo aí na telinha, PixOficial, com dois L's no final. Me segue lá pra ficar por dentro de todas as atualizações do canal. E Flapjack, você viu aquilo? Ai, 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 de novo uma prisão aqui no nosso mundo. Ah, esses policiais gostam de fazer prisões aqui no nosso mundo, né? Ai, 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 e eu tô muito afim de ir lá ver quem que tá preso naquele lugar. Ai, caramba, Pipoca, você viu quem construiu aquele negócio? Nossa, eu não faço a mínima ideia, eu tava dormindo. Eles fizeram de madrugada isso, eu não sei. Ai, quem será que tá preso ali? Eu tô muito curioso pra saber. Beleza, vamos lá, dá uma olhada em quem que tá preso aqui nessas prisões do Minecraft. Deixa eu ver. Deixa eu falar com os policiais primeiro. Bom dia, senhor policial. Oi. Gente, pera aí, senhor. Gente, vocês viram isso? Esses policiais estão meio estranhos. Vocês viram isso? Eu não tô entendendo. Ai, credo, eles estão meio pálidos. E os olhos deles são vermelhos e parece que tem sangue nas mãos deles. Ai, credo. Esses policiais não estão normais. Ai, mas tudo bem, a gente não pode julgar. Vai que eles estão trabalhando há muito tempo e esse sangue deve ser, sei lá, de algum bandido que bateu neles. Eu não sei, deve ser de qualquer pessoa. Ou pode ser, não sei, não sei. Tá, vamos ver então, vamos falar com ele. Senhor policial, eita, que estranho, eles nem se mexem direito. Senhor policial, por que vocês abriram essa prisão aqui? Policial? Ei, policial. Policial? Oi, então, por que que vocês abriram essas prisões aqui? Um monte de prisão aqui do lado do meu mundo. Ah, do lado da minha casa, né? Não tinha outro lugar, não? Sério? Não tinha nenhum outro lugar? Peraí. Então, já que vocês fizeram essa prisão, eu posso saber quem tá preso aqui? Ai, beleza, eu vou dar uma olhada aqui. Temos aqui uma aranha do mal. Ai, é uma aranha do Minecraft. As aranhas do Minecraft são do mal mesmo, então ela devia estar presa. Ah, então tá certo. Tá, uma aranha do mal. Deixa eu ver. Você! Ah, foi você que me deu uma flechada. Ai, ontem, né? Você tá presa agora, esqueleto do mal. Ai, que legal. Ai, duas pessoas, dois monstros que foram presos aqui. Ainda bem. Ai, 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 por enquanto tá tudo normal. Oh, um zumbi! Não! Zumbi, vem aqui! Vem aqui, zumbi! Eu vou pegar você! Zumbi! Eu vou te pegar! Esse zumbi! Eu odeio zumbis! No Minecraft tá cheio de zumbis! Ainda bem que esse zumbi tá preso! Bem feito! Você tá preso porque você assustou as criancinhas! Zumbis não podem assustar as criancinhas! Se você fosse um zumbi bonzinho... Tá, beleza! Por enquanto, a gente tem uma aranha do mal, um esqueleto do mal, um zumbi do mal presos aqui nesse mundo. Deixa eu ver agora, o último Oxi. Policial, porque essa cela tá vazia? Peraí. Ela não tá vazia, não. Tem alguém aqui. Gente, vocês estão vendo? Tem alguém ali dentro dessa cela e não parece um zumbi, nem uma aranha, nem um esqueleto. E nem nada do mal. É só um garfinho. Pera, eu acho que eu conheço esse garfinho. Não, mentira. Gente, esse é o garfinho do Toy Story 4. Ah, não, eu não acredito.
Aí eu não posso falar com você. Oi, policial. Eu tô só vendo aqui. Nossa, que garfinho malvado, né? Nossa, garfinho malvado. Ai, peraí. Garfinho, você não é malvado, não. Olha, eu conheço você. Você visitou minha casa uns tempos atrás. E eu te ajudei. Contra os zumbis de brinquedo, você lembra? Caramba, garfinho. Como você foi parar aí? Ai, ai. Esses policiais, o quê? Eles são do mal? Mas espera. Então, ele prendeu aquele zumbi só pra despistar, né? Sabia? Ai, ai, ai. Eu sabia que aqueles policiais estavam estranhos. Eles são pálidos e o olho deles são vermelhos. Ai, é muito assustador. Agora eu tenho certeza que esses policiais são do mal. Mas eu tenho que tomar cuidado. Nossa, policial. Olha, esses monstros aqui, né? Nossa, um garfinho do mal. Ó, se você quiser, eu posso cuidar desse garfinho aqui, ó. Vem aqui. Ai, ai, ai. Não, pera. Ai, volta. Caramba. Ai, tá bom, pera. Ai, caramba, eles não deixaram eu soltar o garfinho. Gente. Que isso? Ai, eles não deixaram eu soltar o garfinho. Ai, eu tentei. Eu acho que aqueles policiais não são do bem, não. Não, eu não acho, né? Eu tenho certeza agora, né? Porque o garfinho falou que eles são do mal. E o garfinho, ele é do bem. O garfinho não é um monstro que nem o zumbi, esse esqueleto e essa aranha. Eu acho que esses policiais estão querendo me prender. Deve ser... os zumbis, o esqueleto e a aranha devem ser amigo deles, certeza. E por isso eles estão presos. Eles estão presos de mentirinha. Só pra eu achar que esses policiais são de verdade. Ai, agora eu tô entendendo tudo. Eu tenho que arranjar um jeito de pegar o garfinho sem chamar a atenção desses policiais do mal. Pera. Oi, policial, tudo bom? Olha, desculpa por tentar soltar o garfinho, não sabia. Ai, tá bom. Eu nunca mais vou fazer isso, não é? Que perigo, né? Soltar um... Nossa, é verdade. Soltar um bandido que nem esse garfinho. Mentira, você não é bandido, garfinho. Eu sei que não é. Nossa, soltar um garfinho do mal desse, né? Ai, ai, ai. Coitado desse garfinho. Ele não fez nada. Ele é só um garfinho de brinquedo. Ele não pode fazer nada contra ninguém. Ai, caramba. Eu tenho que arranjar um jeito de soltar esse garfinho. E eu acho que eu tenho isso aqui dentro do meu... Do meu baú aqui. Deixa eu ver. Aqui. Ah, tem. Olha, tem um machado e tem uma picareta e uma pá. Nossa, eu falei machado, mas não tem nenhum machado aqui. Tem uma picareta e uma pá de madeira. Olha, a picareta eu posso quebrar algumas pedras e a pá eu posso tirar a grama do chão. Boa, eu vou tentar cavar um túnel. Oh, eu acho que não vai dar pra cavar um túnel. Pera, eu posso testar. Vamos ver. Eu vou cavar um túnel aqui. Boa. Quebra. Quebra aqui. Agora quebra aqui. Quebra aqui. Quebra aqui. E agora... Eita! Tem um buraco aqui. Ai, que susto. Deixa eu tampar isso daqui. Tá. Agora é só a gente subir. Vamos fazer aqui. Eita, quebra aqui. E agora coloca aqui. E agora é só... Pera. É isso mesmo que eu tava pensando. O chão, ele também é de bedrock. Então quer dizer que a gente não pode quebrar o chão. E pera. O telhado parece que tem... Pera, deixa eu dar uma olhada. Tem uns furos de ar aqui no telhado. Nossa, eu acho que eu consigo entrar. Pera, eu tenho uns blocos aqui. Então a gente vai poder chamar a atenção do garfinho e depois sair. Pera, eu tenho que tomar cuidado pra esses policiais não me verem. É garfinho, garfinho! Vem aqui, garfinho, me segue. Calma. Olha, esses policiais são do mal. Vem aqui, garfinho, vem aqui. Olha, a gente tem que arranjar um jeito de sair daqui. Pera, eu vou quebrar. Ah, eu devia ter entrado por aqui, é verdade. Pera, garfinho, vem aqui. Me segue, que eu vou acabar com eles. Eu vou acabar com esses policiais. Vem, garfinho, vem. Garfinho. Cadê ele? Garfinho? Gente, o garfinho desapareceu. Não. Ele tá ali dentro ainda. Ai, esse garfinho. Ai, eu tenho que derrotar esses policiais antes. Sai! Policial!
Não, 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 não. Ai, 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 pera, pera. Já sei. Ai, já era. Eu vou ter que fazer uma coisa aqui. Eu vou ter que ir no meu esconderijo secreto, pegar alguma coisa pra acabar com esses policiais. Senão a gente não vai conseguir soltar o... Garfinho! Garfinho, você saiu! Caraca, que legal! Ai, já que você tá aqui, ó, vem aqui comigo no meu esconderijo secreto pra gente pegar algumas coisas pra conseguir tirar aqueles policiais dali. Vou pegar essa espada aqui, vou pegar uma armadura. Olha, se você quiser uma armadura, eu acho que você não vai querer. Ó, Garfinho, você não vai poder lutar porque você é muito pequenininho e muito frágil, você é só um brinquedo. Então, você me espera aqui que eu vou acabar com esses policiais do mal. Vem aqui, policial! Ah, vocês são os policiais mais malvados do Minecraft. Toma essa! Você... Toma essa! E toma mais essa! E toma mais essa! E toma mais essa! Isso! Beleza, mais um. Agora, vem aqui. Você é do mal. E aqui. E agora, toma essa. Pronto! Garfinho, eu consegui! Ai, que legal! Nossa, a gente conseguiu derrotar aqueles policiais, Garfinho! Ai, que legal, gente! Eu consegui salvar o Garfinho no Minecraft! Nossa, que maneiro! Agora, só falta a gente fazer uma coisa, que é... deixar esses monstros presos! Eu sabia, vocês são cúmplices daquele policial! Eu vou... quebrar isso daqui e ninguém nunca mais vai abrir essa porta e vocês vão ficar presos pra sempre, seus monstros malvados. Agora sim vocês são presos de verdade. Só que, galerinha, eu acho que a nossa aventura vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. A gente salvou o Garfinho. Nossa, que legal, o Garfinho do Toy Story. Comenta aí embaixo o que você achou dessa aventura. Ai, ai, eu gostei demais. Salvar o Garfinho do Toy Story. Ai, que legal.